Como forma de incentivar a cultura aqui na região, o projeto Arte no Ponto será retomado e volta às ruas aqui de Tubarão. E quem vai contar um pouquinho sobre esse objetivo do projeto vai ser a coordenadora de cultura, Lilian Guedes. Lilian, então conta um pouquinho pra gente. Como é que o projeto vai funcionar e qual é a visão da Fundação em estar implantando esse projeto nas ruas? Então, Arte no Ponto, nós iniciamos o ano passado, onde nós levamos encenações teatrais em vários pontos de Tubarão, trabalhamos por volta de 2 meses e meio. E esse ano a gente está retornando com uma outra proposta, que é trazer a música e a poesia para os pontos de ônibus. Qual é a nossa intenção? É fazer com que a comunidade tubaronense ela tenha um pouquinho mais de cultura, um pouquinho mais de lazer, enquanto espera seu ônibus, enquanto está passando pela cidade, pelo centro de Tubarão, e ter uma ideia de qual é a produção cultural que a gente tem dentro do município. Então, é bem importante que a comunidade nos apoie, que venha até os pontos de ônibus. Nós vamos começar hoje por volta 17h50, a hora que tem bastante movimento nesse ponto de ônibus. E na próxima semana a gente vai ter, então, na segunda-feira e depois na quarta-feira. É onde os alunos do curso de formação cultural, oficinas de artes, do teatro e da técnica vocal vão estar, então, na rua agora nesse início de projeto. Hoje aqui nesse ponto, aqui na Praça 7, quais vão ser as apresentações, né, que vão estar retomando o projeto agora nesse ano de 2014? Então, hoje a gente tem os alunos do Zé Rocha, que é de técnica vocal, que eles vão cantar algumas músicas, e também os alunos da Juliana Cascais, que é de teatro, onde vão fazer algumas encenações e vão estar falando poesias para a comunidade que está aqui no ponto de ônibus. Então, na próxima semana, na segunda-feira, nós vamos estar num outro ponto de ônibus ali na esquina do hospital. E na quarta-feira da outra semana também, estaremos na antiga rodoviária. A gente tenta pegar os pontos onde tem mais fluxo de pessoas. E a intenção, então, é que as pessoas levem uma boa mensagem para sua casa, né? Que escutando uma boa música vai fazer bem para a alma, para o corpo, para a cabeça, né? Principalmente para um fim de dia de trabalho, né? E qualquer pessoa pode vir e participar? Qualquer pessoa pode participar assistindo, né? Porque esse trabalho já está sendo feito dentro de sala de aula. Então, pessoal, é a oportunidade também do aluno desinibir, né? Ele com esse trabalho de rua, vai fazer com que ele fique mais à vontade, que ele possa atuar de uma maneira melhor. Lilian, muito obrigada pelas informações. Manuela Veiga para o Câmera Aberta.